Dirty John, O Golpe do Amor, fez grande sucesso no ano passado, contando a história do John Meehan, né, que foi interpretado pelo Eric Bana, que era um golpista, um cara que ficava atrás de mulher para poder pegar os bens, essas coisas todas. Quem assistiu gostou, foi um dos vídeos mais vistos aqui do nosso canal também no ano passado. E agora a Netflix, não só a Netflix, eu não sei se essa série é original, mas a produtora desta série, ela resolveu transformar Dirty John em uma franquia de antologia em que cada temporada conta uma história diferente. A do John Meehan já passou. Agora a gente vai conhecer a história da Beth Broderick. Doidíssima, doida de pedra. Mas ela não Oi. tá sem razão na loucura dela. A gente vai contar sobre isso. Na verdade, a gente já falou sobre essa história, a gente falou sobre a história real da Beth em um vídeo que a gente fez, que você pode ver aqui no cantinho, caso você tenha interesse em conhecer a história real por trás dessa segunda temporada de Dirty John. Você fala filme. No final dos anos 80, ela se tornou famosa, né? Ela que era uma dona de casa suburbana, tipo, era uma pessoa normal, tinha uma família de comercial de margarina, ela, o marido e os filhos e tal, vivendo no subúrbio, numa casinha própria no subúrbio dos Estados Unidos. Acontece que o cara começou a ter um caso com uma empregada e aí, bom, a gente não pode contar porque é spoiler, caso você não, né, que ainda queira assistir essa série. Mas a gente vai falar sobre ela aqui, principalmente sobre os aspectos técnicos que fazem com que ela seja imperdível. Se você quiser saber mais sobre isso, fique aqui com a gente. Diga. Quando é caso real, é spoiler? Boa pergunta. Responde nos comentários aí o que que você acha. A gente pode dar spoiler quando se trata de caso real? Sim ou não? Se sim, deixe os seus argumentos. Se não, deixe os seus argumentos. Se você não concorda com nada do que a gente fala aqui no canal, tchau e benção. Antes de qualquer coisa, eu gostaria de convidar você para se inscrever aqui no canal. Também queria pedir para você clicar no sininho para receber as notificações dos vídeos novos que a gente lança aqui. E também queria pedir para você entrar nas redes sociais que a gente tem, que é o Facebook, Twitter e o Instagram também. Então, como eu falei, esta segunda temporada de Dirty John conta a história da Beth Broderick. Ela foi uma mulher, né, que teve uma criação católica e desde criança ela foi criada para ser uma dona de casa perfeita. Acontece que quando ela conhece um cara chamado Daniel ou Dan, e ela começa a namorar com esse cara, casa com ele, constrói uma família com ele. Acontece que ele é um cara que tem objetivos maiores, ele é um cara que quer ser uma pessoa rica, uma pessoa com dinheiro, abastada. E aí ele resolve, ele fazia a faculdade de medicina, ele resolve fazer a faculdade de direito também, para poder atuar nas duas áreas combinadas, que é um tipo de profissional que naquela época, nos anos 70, estava em falta nos Estados Unidos. Acontece que enquanto ele está lá cursando a sua faculdade, segunda faculdade, lá em Indiana, ele é cuidado, né? A família toda é cuidada pela Beth, que sustenta todo mundo vendendo Avon e Tupperware. Acontece que o Dan consegue o seu intento, ele se torna um advogado super requisitado no meio lá e ele acaba indo morar em San Diego. E leva toda a família com ele, e eles vão morar no subúrbio, se tornam uma família abastada, com bastante dinheiro, dinheiro sobrando. Acontece que todo esse sucesso faz com que ele precise contratar uma menina, uma pessoa, uma empregada, como é que chama? Uma secretária, para cuidar dos seus assuntos no escritório. E ele contrata uma mulher de 21 anos chamada Linda. E é aí que o negócio começa a azedar, realmente. Como a gente não tem como saber o resultado se falar de história real é spoiler ou não, a gente vai parar por aqui. Você vai assistir essa série, porque a partir do momento em que este homem começa a ter o caso com a Linda, que a história começa a andar. O que a gente quer chamar a atenção para quem quer assistir essa série é que ela é calcada nas atuações. Como não poderia ser diferente, porque um tipo de história como essa, você precisa ter bons atores para poder fazer, né? Esses personagens, no caso. Aqui a gente tem a Beth Broderick interpretada pela Amanda Pitt, e ela domina a temporada inteira. É tudo focado nela. A Beth, como eu falei, ela começa a história sendo uma mulher com um sonho simples. Ela só quer ser uma dona de casa, cuidar dos filhos, ficar tranquila, ter um maridinho, ter netos, enfim, ela só queria isso. Acontece que o sucesso desmedido do marido fez com que ele começasse a se relacionar com outras pessoas e ele começou a atrair ela com essa Linda. Aí ela começou a entrar numa espiral de depressão profunda e começou a criar umas paranoias e começou a ficar meio doida. E isso, a Amanda Pitt, que é a atriz que fez esse papel, consegue passar muito bem pra gente, porque a
gente vai vendo, até na própria fisionomia dela, o quanto ela vai se desgastando emocionalmente, psicologicamente com toda essa história. O caso, por exemplo, eles se divorciaram, né, na vida real, e aqui também isso é mostrado, esse caso de divórcio deles acabou se tornando um dos grandes casos nos Estados Unidos, né? Ele serve de exemplo para os tribunais americanos porque ele é um caso de misoginia escancarada na legislação antiga dos Estados Unidos, que em alguns pontos conseguia dar a razão para o pai, mesmo que o pai não tivesse a razão. Então ela acabou ficando sem marido, sem dinheiro, sem casa e sem os filhos. E isso desgastou ela completamente. Então a Amanda Pitt consegue passar isso com muita propriedade pra gente. É hipnotizante ver o que ela consegue fazer com este papel. Por outro lado, a gente tem, interpretando o Daniel Broderick, um ator que muita gente conhece, os mais novos conhecem pelo Mr. Robot, e os mais velhos conhecem pela Entrevista com o Vampiro, no meu caso, né? Infelizmente. Mas é o Christian Slater. Ele interpreta o Daniel e aqui ele se limita só a dar uns risinhos de... Ele só fica dando sorrisos irônicos para sua ex-esposa, meio que tirando sarro dela. E isso vai fazendo com que ela também entre numa espiral de desgaste. Ele não precisa ter muito para poder trabalhar, né? Tipo, o papel dele é pouco porque é quase tudo focado na personagem Betty. Então ele não tem tanto espaço para brilhar, mas quando ele tem algumas brechas ali, ele acaba se mostrando uma pessoa até meio virulenta, uma pessoa meio, sei lá, não sei como definir. Até, nessa série, deixa pra gente uma margem de que a gente possa refletir se ele é realmente um cara ruim ou se ele é apenas vítima da mente doentia de uma mulher. Sabe, a série dá essas coisas pra gente, deixa a gente meio em dúvida a respeito do caráter dele. Pra mim, é um cocô. Mas como, né, não é perfeita a série, ela tem o problema de praticamente ignorar todos os coadjuvantes. A série fica só nesses dois, três personagens, se contar a Linda, né, eu não me lembro o nome da atriz que fez a Linda, que também tem uma parte importante dentro dessa história e também tem uma parte importante para a derrocada psicológica da Betty. Então eu não me lembro o nome da atriz, mas os três são o cenário principal e todos os outros coadjuvantes, inclusive filhos, inclusive parentes, colegas de trabalho, tudo isso não é aprofundado, a gente não conhece essas pessoas. Então fica muito grudado nesses três e não dá oportunidade para que a gente conheça o ambiente onde eles estavam vivendo e que também, de certa forma, colaborou para que essa história tivesse o final que ela tem e é mostrado com muita propriedade, inclusive, nos últimos episódios desta segunda temporada de Dirty John. Enfim, para resumir, Amanda Pitt salva a série, Christian Slater também tem seus momentos, o roteiro é meio capenga, roteiro meio que dá uma balançada, poderia ser melhor, mas no fim das contas é uma série que mostra uma história real que acaba sendo até um pouco chocante, foi bastante chocante para as pessoas que acompanharam no final dos anos 80, comecinho dos 90, e se você quiser saber mais sobre essa história, a gente tem um vídeo, você pode assistir, a gente já falou sobre isso, mas essa segunda temporada de Dirty John recebe de nós aqui, do canal 5 Tons, 4 estrelas. É uma série que você vai gostar de assistir, porque... Bom, séries baseadas em fatos reais sempre são boas, principalmente quando se tratam de histórias pesadas como essa. É uma história pesada, viu? É uma história que envolve misoginia. Você vai ter que tomar lado quando você assiste essa série, porque ela deixa essas dúvidas a respeito do caráter do marido. Então, é uma série que entretém e também faz pensar, refletir. Bom, por hoje é isso então. Muito obrigado a você que assistiu esse vídeo até aqui. E a gente se vê no canal 5 Tons. Se você concordando ou discordando do que a gente falou, se você assistiu essa série, deixa aqui nos comentários. A gente vai ter o maior prazer em receber a sua opinião. Um abraço e até logo.